Seja bem-vindo mais um vídeo desse canal. Meu nome é Edilene e esse canal de Tudo Pouco, Horta e Jardim, tem como missão falar sobre cultivos de plantas. E como o nome já diz, é de tudo um pouco. E o tema de hoje são. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Quando você está com alguma coisa fora do normal. Obrigada, Sofia, obrigada. Quando sua planta está com algo errado, você faz uma listinha, um checklist. Primeiro. O cultivo da minha planta está certo? Sol, rega, substrato, adubação, tá tudo certo? Ah, tá tudo certo, igual eu fiz com essa planta. Aí o que eu fiz? Vamos lá, vamos dar um reforço na adubação para ver se que tá fazendo ela abortar botões é adubação. Não, adubação, fiz o reforço e deu floração e caiu o botão assim mesmo. Segunda coisa que eu observo quando a minha rosa está abortando botões é se houve mudança de ambiente. Porque a rosa do deserto, ela tipo reage, né? Ela mostra que ela não gostou de algo, é folhas amarelando, folhas caindo e abortando flores também. Só que ela não mudou de ambiente também. Eu fui checando todas essas informações e percebi que a minha rosa do deserto não tinha razões. O que eu vou fazer com ela hoje? Eu vou ver se o substrato, se esse vaso, que é um vaso diferente, que eu ganhei neste vaso, é a razão dela estar abortando os seus botões. Então, bora plantar. Vou baixar vocês. A primeira coisa que nós vamos fazer é desplantar essa rosa do deserto. Você dá para perceber que as raízes dela estão que estão, né? São muitas raízes. Substrato é fofinho, olha. Não é substrato compactado. Eu não sei mesmo por que que ela tá abortando seus botões. É a rosa do deserto bonita, saudável. E eu sei disso, gente, porque as folhas da rosa do deserto tá uma cor viva, bonito mesmo. Ela já tá querendo abortar botão e eu tô sacudindo ela ainda. Qual que é a dica que eu vou dar para vocês? Toda vez que desplantar a rosa do deserto, checa a raiz, se tá saudável. Como eu sei se a raiz tá saudável? Tá firme? Ó, vou mostrar pra vocês. Para ver se tá firme. Tá firme, não tá murcho, não tá fofo, não tá com aparência de podridão, porque fica o local, fica com cara de podre. Não, tá bom. Tá saudável. Aqui, ó. Teste, ó. Tá bom. Vou fazer mesmo assim uma técnica, uma estratégia preventiva para minha rosa do deserto. O que que eu vou fazer? Vou descer vocês. Uma vasilha transparente, que é a que eu uso para vocês verem. Um litro de água. Isso aqui, gente, é preventivo. Se tiver algum fungo na raiz da minha rosa do deserto, já vai trabalhar. Deixa ela aqui. Ver qual lugar que ela fica melhor. Fica melhor assim, né? Água oxigenada, 10 volumes na sua rosa do deserto. É por causa do excesso de oxigênio presente na água oxigenada, ela tem uma capacidade de combater fungos que estão presentes na raiz. Estes fungos que provocam podridão, eles também gostam de tratar com chonide, vai lá no nosso canal, curte, comenta, se inscreve. Se você conhece alguém que está começando e quer aprender mais, envia vídeo para ele. Aqui, dá uma força para nós bater as 4 mil horas. Beijo, tchau!